if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Alô? Fala, mano William, beleza? Tudo bem? Tranquilo? Fala aí, mano Alex, tá saindo aqui agora do Center Shopping, mano. Ué, tá dando um rolezinho no shopping? Center Shopping? Caraca, por incrível que pareça, mano. Caraca, eu tô do lado do Center Shopping e tu não sabe da boa. Mano, tu é viciado em açaí, eu também me amarro. Cara, vamos trocar uma ideia. Passei aqui no açaí que tá com uma cara boa, hein. Pô, açaí? Que isso, meu brother? Na praça? Cara, só vive lotado, filão. Deu aquela vontade. Tô pertinho, mano. Pertinho mesmo. Bora, bora. Açaí? Tô chegando aí. Tô indo. Aguarda, só um pouco. Só um minutinho, tô chegando aí. Só um minuto. Já tô, mano. Já tô no pique. Tô indo. Fui. Então, Adriana, conta um pouquinho da sua história. Há quanto tempo você trabalha com açaí? Tenho 2 anos que trabalho com açaí. Aqui na praça tem 1 ano. Um ano e 3 meses. Ah, então é bem recente. Mas essa ideia surgiu da onde? Eu fui comer açaí em 3 lugares. Aí olhei assim, eu digo, ah, o açaí poderia ficar até melhor, né? Porque o açaí é um gosto diferente. Aí eu resolvi a trabalhar com açaí, fui pesquisar os açaí, fui ver que poderia fazer um gosto melhor. Aí gostei, fiz em casa pra mim mesmo e senti diferença da rua. Aí eu falei, aí agora eu vou trabalhar com açaí, eu vou botar o açaí meu pra mim vender. Como meu filho já tinha o hambúrguer JK, aí eu falei, tem o açaí JK também. Meus amados, estou eu aqui na luta, vendendo meu chocolatinho no dia a dia. Temos chocolate da Oreo, temos chocolate Barrão da Bis, original, entendeu? Aqueles que quiserem viver pela rua, encontrar, quiser dar uma força, o amigo só agradece. Jucinei, amado. Daí, Jucinei. Sucesso. Obrigado, sucesso. Querido. Existe não, entendeu? É isso daí, galera do canal Papo de Comida. Chegou aquela grande hora que eu, junto com vocês, e tem uma pessoa aí que tava louco pra esse dia, pra essa gravação. Mano William. Salve, tropinha, Mano William na área. É isso aí, mano. Alex chamou como um bom conhecedor de açaí. Um cara que ama açaí tá aqui, né? Vamos ver. O Alex falou muito bem, né? E agora é ao vivo. Vou fazer o pedido pra vocês agora. É isso daí, galera. Nesse exato momento, vocês estão vendo aqui o preparo aqui desse açaí. É quantas ml esse? 770. Eita. Galera, aqui já virou um desafio. Que eu falei o maior, mas eu imaginei o 500 e veio o 700, mas a gente encara. Granola. E aí, manda aí na descrição, galera. Vocês curtem granola? Quais os breguetes, quais os doces que vocês curtem aí? Amendoim. Acho que hoje eu vou inovar, hein? Bota um pouquinho de paçoca. Olha aí, galera, não pode faltar aquela calda de menta. Eu sou aquele cara que eu gosto de misturar doce com azedinho. Muito doce eu não curto não. Mas hoje... Por isso que eu botei o açaí. Um puxou o outro, aí deu tudo certo. Bacana. Quando eu fui... Faz uns 500 pra mim, manja. Só cobertura de morango e amendoim e... Pode e paçoca. E paçoca, por favor. Aí por isso que foi feita a diferença, quando foi... O pessoal tudo elogiando o hambúrguer JK. Aí, por que não o açaí JK, né? Ele veio primeiro, então, né? Foi, ele veio primeiro, aí depois do hambúrguer JK, eu falei, ah, então vamos fazer o açaí JK também. Aí, deu tudo. É bom que já pega uma. Certo. Já tinha uma freguesia, né? Um bom público, já aproveita o último e o último agradável. Foi, e aí? Você não vai vender a mesma coisa que ele, vai ser uma coisa diferente, mas com o mesmo. O seu pai?
Agora chegou a hora mais importante, a hora de experimentar o açaí. Hoje não é comigo, porque tem alguém aqui que não é apaixonado por açaí. Ele ama açaí. Então, William, dale, é contigo. Vou nem falar, quero nem falar, já vou comer logo. Experimenta, depois fala o que você botou aí no açaí. A galera de casa tá curiosa, curioso. Olha o tamanho do negócio. Galera, eu mitei, conforme vocês falam. Eu mitei porque o negócio é bom e eu pedi 500ml e hoje eu vou... 700. 500 não, galera. 700, corrigindo. 760. Olha 700. O tamanho aqui, ó. Eu mitei, galera. Hoje eu vou me embriagar de açaí porque o negócio é muito bom. William, dá uma palavrinha aí. O que que vem no teu açaí? Qual o diferencial dele? É, o açaí é muito bom. O meu vem simples, cara. É só amendoim, paçoca, cobertura de morango e joguei um leite condensado por cima aqui. Que aqui é a novidade da casa, né? Todo mundo gosta, todo mundo coloca aqui. Eu resolvi experimentar, colocar e acho muito bom. Cara, açaí é muito bom, cremoso. Bastante se conhece, né? Aquele açaí aguado que você às vezes compra num lugar com gosto de terra. Não tem gosto de terra, muito bom, muito bom. Galera, não perdi tempo, já tô aí. Acompanha aí no Instagram que eu tô nesse exato momento fazendo aquele bumerangue. Passando aqui no meu açaí de 700ml, indo pro do William 500ml. Tem também aqui o do Brunão, hein? E galera, vou ser bem sincero, desde o momento que chegamos aqui, o negócio é bom, vencido, que é gente toda hora. Aqui, ó, é gente toda hora, galera. Se eu fosse você, não perde tempo. Vamos lá, vou experimentar aqui o meu açaí. Mas sabe coisa que vem toda hora, Alex? Por quê? Porque não para, mano, porque o bagulho é bom. Verdade. Não para, não para. Verdade. Se não fosse bom, parava. Ia dar um tempinho, mas não, a tia tá cansada toda hora. Toda hora. Aqui, galera, vamos experimentar agora. Meu Deus. Açaí. Galera, uma observação. Meu açaí, ele é o quê? Granola, amendoim, paçoca. Foi os três ingredientes que eu coloquei aqui. E aquela calda de menta para dar uma azedadinha, para não ficar tão doce. E dá-lhe, experimentar aqui. Vamos brindar. Então, tropinha, já machuquei o meu, né? Eu e o Brunão aqui já machucamos o nosso, ó. Que bobeira, mano. Ó, já foi. Olha lá, que ser guloso, que pegar o maior. Tá lá. Galera, não tá difícil, tá gostoso porque o açaí é bom demais. Açaí JK, vai te falar, vocês tiraram onda aí. Olha aqui, galera. Eu acho que ele tá querendo levar pra casa, mano. Tá querendo levar pra patrulha. Tá e querendo. A tua nota, William? Fala a nota, o pessoal tá com saudade. 200 milhões, filho. Muito bom, filho. Tá maluco, esquece. Melhor do bairro. Galera, papo muito reto. Bom. Muito bom. Tem exagero não, com exagero. Eu pedi 700ml porque eu já conheço o açaí, eu sei que o açaí é muito bom e eu vou finalizar ele. Galera, mil, nota mil mesmo. E onde encontrar o açaí, William? Aqui no Tanque, no Bairro Vermelho, perto do Center Shopping. Só vem, mano. Vocês não vão se arrepender. Melhor açaí do bairro. Papo reto. Mano, eu sou conhecedor de açaí, hein? Eu gosto muito, hein? Pode ir, vindo. Papo de comida é dica certa. Né, não, Alex? Fala tu. Exatamente isso, galera. O açaí totalmente ignorante é dica certa, dica boa. Esse açaí, galera, não é aquele aguado com água, não. Açaí 100% tira onda. Então tá faltando isso, galera. Se inscreva no canal. Ativa o sininho. Compartilha. Deixa teu like. Comenta bastante. Não esqueça das nossas redes sociais. E até o próximo vídeo, galera. Tamo junto. Valeu.